também quero um abraço do Papai Noel. Ah, eu também quero um abraço desse Papai Noel. Eu também quero dar um abraço no Papai Noel. O Bira vai sortear 3 viagens para o Havaí com acompanhantes e 3 Toyotas. A cada R$100 em compras, você troca por um cupom. Não tem data igual o Natal. Não tem shopping igual o Milha.